Vamos acessar a Deep Web agora? A rede ONI ou será que está acessar outras? Porque tem mais de uma, né? Tem um número. Vamos para a Dark Web, a mais profunda das profundas. Aqui, Tem uma quando se fala em Dark Maria. Web, o pessoal só pensa no Tor Browser, né? Rede ONI, mas tem várias. Tem outros que, sei lá, é F2P, tem outras, mas não lembro de cabeça. Velho, eu nunca entrei na Deep Web, eu nem sei o que que tem lá, tá ligado? Só acessei Vou para ver baixar lá. alguns livros e por curiosidade mesmo, mas não, você não perde nada, sabe? Até mim tem que saber. O problema da Deep Web é que não é que nem a internet aberta, né? Os links são horríveis. Você tem até buscadores, mas você não vai conseguir encontrar todos os sites. Eles mudam os links. E normalmente o pessoal usa isso para fazer coisas. Não tô falando que tudo lá é ilegal, né? Mas o pessoal usa para comprar, tipo, arma ou para piratear coisas, né? Sim. Mas é, Aqui. tem muita coisa boa também. Eu não acho que Eu acho normalmente. que Que quem usa de web, o pessoal já pensa que é alguém que é alguém que tá vendendo uma coisa criminosa, mas tem pessoas que usam pra coisas úteis, né? Pra aprender línguas, pra baixar livros, sei lá. Tem muita coisa boa também, embora eu não acho na verdade, legal porque é complicado de achar as coisas. não, a principal função, na verdade, é para você fazer alguma atividade ilegal, né? Mais Ou fugir da atividade censura. É, exatamente. Atividade ilegal na Coreia do Norte é você ter uma Bíblia, ou você ler uma Bíblia. Mas. Então, é isso, para isso que você serve, para a Deep Web. Você acessa, já acessei, mas, tipo, muito superficialmente, porque a qualquer momento poderia ser hackeado, né? Então, sei lá, porque eu sou muito noob, eu não sou. Eu não tenho, como é que fala, tanta noção, né, disso. Não é Então, expert, né? eu acho que tem muita coisa que, sei lá, o pessoal pode buscar lá, ah, como ser hacker. Vamos supor, você vai achar conteúdo na Surface, né? Vamos assim dizer, tranquilamente, não precisa você ir na Deep Web para ver essas coisas, né? Na verdade, eu queria ver mais teoria da conspiração, não, né? Ali, na época que eu entrei, né? Leonard Nimoy fala sobre teorias da conspiração ou outras coisas. E ele tenta dar uma explicação no final. Tinha no YouTube, Quem? né? Vocês não derrubaram. Não, tem uma série chamada In Search of 3 pontos. E cada episódio, o Leonard Nimoy, aquele cara que fez o Spock, né? Star Trek, narrava. E daí eles faziam investigações de teoria da conspiração ou coisas que supostamente não tinha nenhuma explicação. Cada episódio, eles tentavam dar uma teoria para esse fenômeno, sabe? Estranho. Aí é legal, eu tava assistindo no YouTube. Uma série muito específica, né? Conheço poucas pessoas que já ouviram falar. Eu acho os documentários antigos mais bem feitos, assim, questão de qualidade, não de visual, do que os atuais, sabe? Qualidade que eu falo, assim, de conteúdo. Os atuais, principalmente do Research Channel, cheio de. Os caras pensam mais em criar uma história do que de fato, sei lá, colocar coisas factuais, vou supor. Que nem aquele lá do Tipo. Richard Engels, né? Que é o É. Linha do passado, né? Os caras, enfim, os caras Os criam códigos uma da história. Bíblia. Pior que tem gente que se diz ateu e acredita nos documentários aleatórios deles falando sobre a Bíblia. Por exemplo, ah, sei lá o quê. Foram criados pelos romanos. Um monte de coisa besta, assim, que qualquer pessoa com 2 segundos na internet vai descobrir que é, tipo, muito inocente. Que nem o pessoal que lê, como mesmo? Esqueci lá. Código da Vinci e acha que aquilo é baseado em alguma Né? coisa, né? Realmente aconteceu. Sim, Claro, tem sim. coisas que pode ser baseado, tipo, locais, eventos, mas tem gente que acredita naquilo, velho. Tipo, não na história, mas que aconteceu de fato.